é o assunto do dia. O casamento do príncipe Henry, que com o casamento se tornou o duque de Sussex. Sussex, leia-se Saxões do Sul. Linhagem germânica dos Saxões. Mas o que tem a ver com a maçonaria com isso? Muito a ver. Tradicionalmente, o cargo de grão-mestre da Loja Unida da Inglaterra vem sendo ocupado em sua história ou pelo Duque de Kent ou pelo Duque de Sussex. O Duque de Sussex, inclusive, foi quem unificou a maçonaria inglesa e criou a Loja Única da Inglaterra no século XIX. Atualmente, o Duque de Kent é o grão-mestre. Por tradição, o próximo grão-mestre será o Duque de Sussex. O príncipe Henry? Deixe seu comentário. Será o próximo mestre da maçonaria, o príncipe Henry?